Poxa, mano, é uma música do Joe Satriani, pô. É o modo lídio, com certeza. Eu sei que quem saca um pouquinho já deve ter sacado que o modo é lídio, né? Por quê? Porque é o seguinte, galera. As tríades do meio, as tríades maiores, lembra? No campo harmônico de sol maior, qual vai ser? Dó e ré, ó. Se o cara tocar essas duas tríades, você já vai saber que campo harmônico que tá, ó. Campo harmônico de sol. Se eu fazer isso aqui, ó. Já sabe? Mi, Ré maior. Qual que é? Campo harmônico de Lá. Sol e Fá. Campo harmônico de Dó. Então fica fácil. Se o cara tocar as duas tríades no meio, você já sabe que campo harmônico que é. No caso aqui, voltando lá, eu fiz Dó, segurei o baixo em Dó, que é chamado de vamp, né? Quando você segura o baixo para caracterizar bem o modo, né? E fiz o Ré. Fiz o Ré com baixo em Dó. Igual aquela música do Paralamas, quando tá escuro. O modo lídio. Eu vou usar a escala de Dó. Tá errado, mano. Nada a ver, cara. A escala de Dó. Pô, o Ré maior. Vamos analisar. O Ré maior, Ré, Fá sustenido é a terça. Então. Se você usar a escala de Dó, Ré, Mi, Fá, tem o Fá. E na verdade é o Fá sustenido, ó. Ou seja, usar a escala de Sol maior. Tô usando Sol jônico? Não, esquece isso, tô usando Dó lídio. Entendeu? Entendeu? Até o próximo vídeo. Dá um like aí, se inscreva. É nóis!